Mas internamente eu sinto isso, que algo ruim vai acontecer em breve, né? Por causa disso. Uhum. A igreja captura ela por bruxaria. O padre descobre que ela estava estudando e que não podia fazer isso porque mulher não poderia estudar naquela época. Uhum. E esses conhecimentos não eram conhecimentos de Deus. E que a igreja iria julgar. Uhum. Aí ela é presa, sim. E o julgamento dela é o que eu senti internamente já desde o meu tempo, que é a fogueira. A parte que eu me lembro é que nesses últimos momentos a população julga ela, taca um monte de coisa nela e grita bruxa, bruxa, queime.